Estou aqui na obra do meu amigo pintor Elvis. Vamos começar com mais um coral na obra. Vem ver, gente. Estou aqui com meu amigo Elvis, com coral na obra. Fala pra gente, meu amigo, o que, que vai sair nesse banheiro aí? Hoje a gente vai estar fazendo um cimento queimado, indiquei esse produto top da Coral, que traz durabilidade. Ele é um produto que é usado interno e externo, e ele vai trazer uma modernidade também pro banheiro da cliente. Temos um cimento queimado ali também já no porcelanato, tem nossas esquadrias dentro, vai ficar bem bacana. Eu aplico... E que cor que você tá usando aí? É cor tubarão branco. E qual que é a técnica que você vai usar para fazer esse cimento queimado? Qual que é a técnica que você usa? Eu particularmente gosto de aplicar 3 demão para criar uma película de proteção maior. Legal. Aplico 2 demão, depois a terceira demão vem esfumaçando, trazendo as manchas naturais do cimento queimado. Olha aí que legal. É isso aí. Top que ficou esse trabalho do nosso amigo Elvis. Bom, como vocês podem ver, o resultado ficou fantástico. Meu amigo Elvis, qual que é a dica que você deixa para os amigos pintores profissionais? Bom, pessoal, primeiramente, além de você ser um pintor top, um pintor de alta qualidade, você tem que usar material de alta qualidade para você fidelizar seu cliente. Não adianta você ser um ótimo profissional e usar um material de segunda linha. Se você usa coral, você garante a qualidade. É isso aí. Fortalece o pintor.